A palavra é luz no meu caminho. A palavra de Deus é a luz do nosso caminho. Na Rádio Universidade, Marcos Bicalho falando de Bíblia. A palavra é luz no meu caminho, luz no meu caminho, meu Deus. Olá, gente amiga. E aí, você já é sócio do Clube do Ouvinte? Ainda não? Bate, como se diz aqui no Sul. O que está que esperando? Venha se juntar a nós. Seja um evangelizador. Nos ajude. Seja missionário conosco. Nos ajude a levar as mensagens do Evangelho de Jesus para as milhares de casas da região pelotas e região. E aproveito para dizer para todos vocês da alegria de todos nós aqui da rádio, que é a alegria também dos sócios do Clube do Ouvinte, pela comemoração aí do aniversário, né, de 51 anos da nossa rádio universidade. Seja sócio do Clube do Ouvinte conosco e vamos completar aí os 102, né? Vamos dobrar esse tempo. Mas mais importante, que a rádio continue a ser uma rádio que evangeliza, que leva para casa das pessoas as mensagens de Deus. E para ser sócio é muito fácil, né? Basta que você mande um WhatsApp para nós, aí nesse mesmo número que você responde a pergunta. Manda um WhatsApp dizendo: Quero ser sócio. Só isso. Imediatamente a nossa equipe aqui vai entrar em contato contigo para dar as dicas de como é que a gente organiza as suas fichas para você ser sócio. E aí você começa a concorrer a sorteios de viagem para Aparecida, bíblias, terços, etc, uma série de coisas. E ainda vai ter no seu aniversário do seu e da sua família, da no seu aniversário de nascimento e no seu aniversário de batismo, as orações especiais nos nossos terços, né, nos nossos nas orações do rosário e nas duas missas que a gente transmite por dia. Então, dando sequência aí, a pergunta do último programa foi Frente à Admiração dos Pastores, com a reação de Maria? Essa reação é linda, que diz lá no versículo 19, do capítulo 2 do Evangelho de Lucas. Já está com sua Bíblia aberta aí? Evangelho de Lucas, versículo 19, capítulo 2. No 18 diz que todo mundo que ouvia os pastores ficava admirado com o que eles estavam contando. E aí vem no 19. Maria, porém, guardava todas essas coisas no seu coração, meditando-as no coração. Esse é um fato muito importante para que a gente depois fale assim: tá bom, e como é que Lucas, que é um sujeito que nem conheceu Jesus, que escreveu. Esse evangelho provavelmente aí pelo ano 70, 80, sei lá. Só escutando o que os outros contavam. Como é que Lucas tinha essas dicas aí de como é que foi o nascimento de Jesus? Dou uma dica para vocês, lendo de novo o versículo 19. Maria, porém, guardava todas essas coisas, meditando-as no seu coração. Provavelmente, quem passou todas essas informações para as primeiras comunidades, para o início da catequese, ensinando as pessoas sobre a vida de Jesus? Maria. Que quando Jesus morre, permanece na comunidade e é aquela uma das fundadoras da comunidade que mais tarde se transformou na Igreja Católica. Então, Maria, que guardava todas essas coisas no seu coração. Provavelmente é a pessoa que passou essas informações. E ainda dando sequência, lá no versículo 20: os pastores retiraram-se. Depois de visitar o menino, né, retiraram-se. Louvando e glorificando a Deus por tudo que tinham visto e ouvido, de acordo com o que lhes tinha sido dito. Tinha sido dito por quem? Pelo anjo. Pelos anjos, pela legião que veio do céu. Tinha sido dito por Deus, pelos seus emissários. É o versículo que descreve então a alegria dos pobres com a libertação. Muito legal. Então, o nascimento de, de, de Jesus, ele está narrado em dois evangelhos. Só para a gente lembrar, no evangelho de Mateus e no evangelho de Lucas, a gente fala, tem narrativa do nascimento de Jesus. E no Marcos e no João não tem nada sobre o nascimento de Jesus. Então agora você vai pegar a sua Bíblia e vai, deixa marcadinho aí no Lucas, mas abre lá no Mateus. No comecinho do Evangelho de Mateus. Lá no capítulo 1. Pegar lá lá no finalzinho. Aonde que tá a descrição do nascimento de Jesus. Vai procurando aí. Pega aí. Evangelho de Mateus, no capítulo 1. Tá procurando? Evangelho de Mateus, capítulo 1. Achou? Então você vai ter. Se você estiver seguindo aí na nossa Bíblia, essa Bíblia da tradução da CNBB. Que é a Bíblia que, que a Arquidiocese assumiu, né? Mas não tem problema, se tiver em outra Bíblia também não tem problema. Vocês vão encontrar aí as narrativas do nascimento de Jesus. Olha que interessante. Se você pegar aí o finalzinho do, do capítulo 1 e no início do capítulo 2, logo aí onde descreve a situação dos magos, lá dos magos do Oriente que vieram visitar Jesus, pega aí no versículo 9, capítulo 2, versículo 9. Depois que ouviram o rei, os magos partiram. E a estrela que tinham visto no oriente ia à sua frente, até parar sobre o lugar onde estava o menino. Ao observarem a estrela, os magos sentiram uma alegria muito grande. Quando entraram na casa, viram o menino com Maria, sua mãe. Tá, então vamos ver. Lá em Lucas, diz lá, o menino nasceu e Maria o envolveu em faixas e o colocou numa manjedora. Manjedoura, Mangedoura, um lugarzinho de animais ali, manjedora, um coxozinho. Muito bem. E aqui em seguida, já no Evangelho de Mateus, diz que os magos foram visitar, seguindo a estrela foram ver cadê o rei dos judeus que tinha nascido, e encontraram o menino com Maria quando entraram na casa. Então, estou chamando a atenção disso pelo seguinte, porque muitas vezes a gente viu aí é, a representação do presépio como uns grutas e tal, e tal. Isso tudo são figurações, tá? Por quê? Provavelmente era um casebrezinho lá no meio do mato, onde normalmente deveriam estar mesmo um tipo de um curralzinho com coxo e tal. Mas provavelmente não seria uma gruta, não, né? Seria mesmo alguma pequena construção. Mas isso não interessa. O que interessa mesmo é o menino nasce, rejeitado pelos judeus e colocado, colocado já numa manjedora. De acordo com Lucas, né? E Mateus, que escreve para os judeus. Pega mais leve nessa situação aí. Beleza? Pergunta: Só temos as narrativas da, do nascimento em Lucas e Mateus. Hoje a pergunta é mais difícil. Você vai pegar aí no comecinho do Evangelho aí de, de, de Mateus aí, no capítulo 2, e no Evangelho de Lucas, e vai me dizer o seguinte: em que versículo está citado? Que o menino nasce entre um boi e um burro, conforme a gente vê nos nossos presépios. Tua palavra é luz no meu caminho, luz no meu caminho, meu Deus. Falando Tua de Bíblia, é com o padre Marcos Picário. Para participar da promoção, responda a pergunta através do WhatsApp 9 Não esqueça de colocar seu nome completo e o número do CPF. Na próxima segunda, às 10 e meia da manhã, na programação da RU, vamos saber quem ganhou o Vale Compras no valor de 250 reais. Falando de Bíblia. Um oferecimento Frank permite é e Pintura, especializado em retoques de veículos nacionais importados Tua palavra é